rua, não sei o que. Mano, como é que é a vida aqui no... Irmã, como é que é a vida aqui no bairro? Tem muita delinquência mesmo, de jovens. Muita. De manhã, mais ou menos, até da tarde, das 12 e tal, não sei o que. A delinquência começa, muita briga, não sei o que. Vocês têm tido visitas aqui da autoridade do Estado, da administração municipal? Não têm tido visitas de ninguém? Não. Apenas só o carro da padrulha que passa direito, só. Portanto, esse é o chamado bairro Golfo 20, 2. Golfo 2, 28 de agosto. 28 de agosto, sim, meu Deus. Que não tem mais controle aqui. Só no caso de ontem, eu poderia ser assaltada. Eu saí do mercado, os jovens estavam no meio aí com saca. É, deram a mesma corrida. Por isso que tem que ter mais segurança nesse bairro. Mais atenção, mais segurança. E neste momento está a fazer o seu pequeno negócio? Para ajudar as crianças? Está lá no pequeno negócio para ajudar as crianças. Sim, estamos a precisar de muita ajuda mesmo. Casa de alimentação, casa de trabalho, também sem trabalho, tem crianças que passam fome, nossa criança, no meu caso, está chegando toda de mamar, às vezes você fica todo dia sem comer nada. Muito complicado. Muito complicado mesmo.